Realidade ha tudo condição e difícil direção nacional terrestre e acumoro nia plafon ha huat no moro atu monona no espaço la suficiente atu atende cliente sira trata documentos, transporte, careta no motor. Além de menos funcionário de NTT kumoro mos questiona kata mas que sira serviço e de NTT tinan sanul resing ona mai bela ia mudança bagrau. Diretor de NTT, Natalino Rosário, reconhece a condição e a identidade de uma funcionária sira questiona com o nível salarial. Estou em condição de loja, tinha um coto clube e a promoção level. Level, né, be, colega sira balu, hot nalsa, mas be balu macliu, sa level, balu, se be, ba, e a teste nele la liu. Né, e a capital dele, e a edifício ne tolu, e da maca edifício central Bali de Niniang, e da maca kanunu, no ida maka ispisang Komoro. Alos do ni ba iha be ispisa oh no edifisio sentral Bali di ninya iha tina tinan hirak liuba halo ona rehabilitasaun ne ulukit bot sirare katak iha sorin ne uluk o kantor ida sorin fahe ida ne uza hosi wen ser erpus ida fali mak di rasa nasional de transport uza maka halo ona rehabilitasaun agora ba fali iha akan ununian akan ununian mos iha sala sala ne iha tinang sanulu sanulu resin liuba mak halo hari edifisio ida ne ba mai be iha tinan ruak katolu liuba tambah iha be kondisaun momentu ne iha rainak dokom halo da didir sene balo nak fera nune mos iha narsa tambah ne maka iha tinang ida kaliuba ne ne halo ona rehabilitasaun ai ate agora narasana ne se iha naransa se hal iha be retensaun ne lana 10% ne ka kompanya se narsa. Presidente de Comissão e Parlamento Nacional Abel Pires Ateten, atuação a rendimento não petrolífero tem que preparar condição, também condição lá adequado, suserva funcionário Sira, atuação a rendimento. Fundo Minerais sofre só que para e bot. Produção menos, e tenha rendimento menos, e tenha investimento mais, tenha retorno menos. Também é, foto. Pressão mais estado, ato, a livro, receitas, selo com semina. E dá lá na ideia, o Ministério do Transporte e Comunicação, né, bem, minha cara, a livro informação, também, né, despesa com o debate orçamento para 2020, 2021, para tina uene la hetan itarona cliente serme que selu te ono mos la hetan serne direito sane san libreto ane san si ane san botbar botbar ane so uene então ita tenta resolver situação de emergência e de importante ne agora. Funcionário do Serviço e a Direção Nacional de Transporte Terrestre Comoro, Hamotoxano Resingualo, composto de funcionário público na Insano Resinghat, no funcionário contratado na Inhat. Antes, na Comissão e Parlamento Nacional, ralou na fiscalização e a Direção Nacional Terrestre Balide, Hera no Comoro, na maioria edifício de NTT Tolo, nem menos facilidades no recurso humano. Também no orçamento tinha Rihung Rua Rua Nulo, Comissão e Parlamento Nacional, se tal prioridade ou necessidade nebe urgente. Celestina Teles, Elugaio, Diemen.